moda. Hoje todo mundo quer estar bem vestido, com a roupa da última coleção, com a cor do ano. A Milena Fernandes, diplomada do curso de moda aqui da Univates, desenvolveu uma coleção sobre inclusão social. Tudo bem, Milena? Tudo bem. Da onde surgiu essa ideia de unir moda com inclusão social? Em 2015, a minha mãe descobriu câncer de mama. E eu passei por esse período com ela, vendo todas as dificuldades que ela teve com a moda, né? Então, eu tentei unir a minha profissão, o que eu estava aprendendo, e criei uma marca de moda com propósito. Então, todas as peças, elas têm adaptação para prótese mamária, para as mulheres mastectomizadas, e turbante para as mulheres que estão passando pela quimioterapia. Só que, ao invés de eu criar uma marca exclusivamente para elas, eu criei uma marca para todas as mulheres, eu, você, minha mãe, podem usar as peças e ela tem a função de ter a adaptação e para a gente tem o significado simbólico, né? Então é uma marca para todas as mulheres, mas com esse significado simbólico para todas, né? Quem precisa tem a função. Então é uma roupa que todo mundo pode usar, não é específica para alguém, né? Tem algumas características fortes a minha marca, né? Então toda a coleção vão ter estampas florais exclusivas. Então no TCC eu desenvolvi uma estampa floral, uma estampa que misturou o listrado com o floral, que me rendeu um barrado lindo, e uma estampa listrada. Então todas essas estampas eram exclusivas. Eu fiz um co-branding com a maior indústria têxtil de tecido plano do Brasil, a Renovil. E eu desenvolvi esses tecidos, então, para minha coleção do TCC. E ficou, né, modéstia à parte, ficou lindo. E eu fiz todas essas peças pensando facilitar o vestir, principalmente para as mulheres que estão passando por esse período, né? As mulheres mastectomizadas, principalmente após a cirurgia, elas não podem levantar o braço, tem todo um cuidado. Isso, os movimentos, né? Isso, exatamente. Então, quando eu vi que essas dificuldades da minha mãe, eu fui adaptando as roupas dela, botava velcro, a gente começou a fazer camisas. Então, eu tentei trazer isso para a coleção, os fechamentos, então todos macacões. A gente não limitou, só pode usar esse tipo de peça. As peças que ela gostaria de usar, eu adaptei para que fosse fácil para ela vestir. Sim. E todas com adaptação da prótese mamária. Então foi tudo muito pensado, a modelagem, os fechamentos, tudo para facilitar o vestir. E inclusive durante o tratamento, ela usou dreno. E daí, até foi curioso assim, a gente chegou no médico e eu adaptei uma bolsa minha para ela colocar o dreno dentro. E o médico disse, nossa, só podia ser filha, mãe de estilista, né? Porque todo mundo chega com o saquinho de mercado, com o dreno dentro. E então também na coleção eu desenvolvi uma bolsa com o tamanho exato para conseguir abrigar o dreno, né? Então tudo pensando nessas dificuldades que as mulheres têm durante o tratamento. Sim, tô vendo que foi uma coisa assim, bem trabalhosa, digamos assim. Quanto tempo mais ou menos tu levou para desenvolver a coleção, pensar nas ideias? Eu já vinha com algumas ideias dois semestres anteriores, porque o curso de moda, ele realmente, ele nos incentiva a pensar no próximo. E quando a minha mãe descobriu a doença, eu comecei a ter esse olhar, né? Muitas pessoas acham que a moda é algo fútil, supérfluo, mas ela pode atuar como vetor social, ela pode atuar para o bem da nossa autoestima, da nossa saúde. Então, durante as disciplinas anteriores, eu já fui pensando nisso. Então, em desenvolvimento de coleção 1, eu já desenvolvi uma coleção com adaptação. Então, ali eu já fui aflorando essa ideia. E daí, quando chegou no TCC, então, eu me entreguei totalmente. Então, eu fiz também toda a gestão da marca, o branding. Eu me dediquei totalmente a isso. O artigo foi bem completo. A gente criou uma marca de moda mutante programada. Então, a gente fez tudo bem pensado. Em cada coleção, a ideia é que essa marca se inspire em uma mulher forte, para a gente trazer a história dessa mulher, para ser uma fonte de inspiração e de motivação para as mulheres que estão passando pelo tratamento. Então, nessa primeira coleção, me inspirei em Frida Kahlo, trouxe toda a história dela para incentivar as mulheres, porque a Frida foi uma mulher muito sofrida, mas ela encontrou a arte uma maneira de se manifestar, uma maneira de mostrar que ela podia ser quem ela queria. Então, eu tentei trazer essa história para a coleção para incentivar as mulheres. Então, eu fiz toda a gestão da marca, eu fiz toda a pesquisa e interpretação de tendências, que no caso foi Frida Kahlo.
Eu fiz viagens de estudo, eu fiz o catálogo, desenvolvi todas as peças, as modelagens, como eu te falei, dos fechamentos. Fui para o México, fiz as fotos do catálogo na casa da Frida Kahlo. Bacana, Tudo para tentar interessante. trazer toda essa Toda essência ao essência. máximo para a coleção. E a minha mãe foi minha modelo, eu fui modelo. Então, assim, a gente fez. Eu fui fotógrafa da minha mãe foi minha fotógrafa. A gente fez. Realmente, eu fiz todas as etapas com muito amor e carinho. E ela sempre Sim. presente, Eu ia né? dizer, ela deve ter adorado, né? Foi a cobaia, digamos assim, do teu trabalho, do teu projeto. Sim, assim, para mim, até eu me sinto muito orgulhosa, sabe? Porque minha mãe era. Sempre foi uma mulher muito tímida. E odiava fotos, odiava TV, odiava, assim, aparecer. E eu consegui trazer ela e ela hoje eu vejo como ela se sente feliz de poder ser uma fonte de inspiração para outras mulheres. Então ela é minha modelo em todos os desfiles que a gente apresenta a coleção, ela é minha modelo, ela tá sempre junto. E isso me deixa muito feliz, que assim, ela conseguiu vencer a doença e hoje ela pode estar podendo incentivar outras mulheres também. Projeto então de uma mulher para primeiro então para tua mãe, né, que acabou revertendo para outras mulheres, né? Muito Sim. bacana então a gente estar tá podendo falar sobre moda inclusiva, que todo mundo pode ter acesso a uma roupa diferente, né? Exato. Então, assim, nós conversamos com a Milena, diplomada aqui do curso de moda da Univates.